at all. I'll step up here, I'll whip the cape over all of this mechanic, so you won't see that once I rise. It won't be obvious to the audience. I'll step in, and with my back, I press on this lever here, so it closes in like this. And then you'll notice this is actually the exact material of my costume. So it takes on this false skirt that's longer to not show this teeny little platform that I'm standing on. Don't you worry then about falling out? No. There's a computer off on stage left. Once this locks in, it knows to go. If I'm not safely locked in, I won't defy gravity. I won't go up. It's me. When she does rise, aqui tem um elevador, aqui ó, ele é giratório, e aí ele entra aí dentro, gênio, e aí começa, e ele vai subindo com fumaça assim, até chegar lá em cima. Eles são os garçons. Então a gente faz isso toda sexta-feira, a manutenção, e nós colocamos no elenco. Entendi. E fazemos as trocas também no decorrer do espetáculo. Tem alguma peruca aqui que seja muito difícil de cuidar ou que dê mais trabalho que as outras? Eu, particularmente, acho a do Tritão. Cadê? Ela é difícil, é. Porque ela é feita com essa trança na go, né? Uhum. Então a gente precisa tirar pelo menos a cada 15, 20 dias. Eu tenho que fazer manutenção nela, que é refazer as tranças dela. Entendi. Entendeu? E é cabelo de verdade ou não? Ela é cabelo natural. Essas tranças a gente aplicou pra dar volume, essa não é natural. Uhum. E nós colocamos um pouco de cabelo sintético pra dar um volume diferente. Entendi. As outras também são nesse mesmo estilo, tipo... É cabelo natural junto com algum outro pra dar volume. Cabelo, esse aqui, por exemplo, é cabelo de búfalo do Tibete, daqueles cabelos de iaques. Ah, que legal. É, essa aí é da Urso. Esse é do linguado, né? Também, que é a do sabidão. Ela também é feita com esse material. É um pelo natural. Entendi. E aí, gente, embaixo tá escrito personagem, tipo Sebastião, linguado. Exatamente. Tem mais figurinos e aqui tem todos os figurinos que a Fabi usa também. O que eu mais gosto é esse azul aqui com renda, sei lá o que fala. Com essas rosas. E aqui está o, vamos falar, figurino da Úrsula, os tentáculos, enfim. E olha só, gente, vamos ver o figurino da Fabi. Chora. Olha isso. Só. Como é que você faz pra entrar? Tem um zíper atrás? Tem um zíper. O problema não é entrar, o problema é sair. Imagino. O problema é fechar, na verdade. Às vezes, tipo, eu como demais na minha folga, e aí chega aqui, a minha camareira sempre fala... Rolou uma lasanha na folga, né? Então esse aqui, a primeira vez que eu me vi nesse figurino... Chorou? Não, não cheguei a chorar, mas eu fiquei meio sem reação, assim, uhum. Sabe? É muito emocionante. Dá vida a uma princesa, uhum. Que foi um ídolo seu, né? Isso aqui é o que você usa pra poder voar? Pra nadar. Isso, é que você... Sim. Nadar, voar. Não vai voar. E é difícil, é pesado? Como é que foram? Não é pesado, mas ele é desconfortável, uhum. Sabe? Ele fica, aperta muito e aí ele limita a nossa movimentação demais, tipo, a articulação principalmente, então pra sentar é muito difícil. E fora que a nossa circulação fica presa, porque quando, uhum. Ele é muito justo, muito apertado, aí o sangue vai ficando parado ali e você começa a ficar dormente. Então, assim, se eu tô fora de cena, mas eu tô com ele, eu tô o tempo inteiro movimentando minhas pernas. Ou meu pé, porque senão eu fico toda dormente, sabe? E pra fazer os... Como é que fala? Não é teste, é... Ensaios. Foi difícil também aprender a virar e tudo mais. Foi a parte mais difícil, porque virar não é difícil, é super gostoso. Eu não vi a hora disso acontecer, chegar nessa hora, sabe? De testar o voo. O mais difícil era a espera, assim, dos ensaios com esse equipamento no corpo. Porque aqui, tipo, é uma coisa que acontece rápido, uma cena que é super rápida. Uhum. E pra chegar nesse nível, eu tive que ensaiar, tipo, 15 horas. Bastante então, tempo. Então foram 15 horas com esse equipamento me machucando, me prendendo, então eu exausto. É, pra te ensaiar, já é naturalmente desgastante. Tá? Uhum. Agora. Verônica, quanto eu tenho que te pagar pra você me deixar verde? Como é que você consegue ficar gata verde? É real, cara, ela fica. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Coça? Não. É geladinho? É importado de da onde? Sei lá, do... Sei lá o quê, da onde? É muito, muito tecnológico esse pincel. Pincel japonês, pronto. Ah. Eu não sou uma pessoa que sua muito. Eu já vi vídeos das meninas da Broadway retocando a cada vez que elas saem de cena, e não são muitas, a gente sai, eu saio pouco de cena, mas cada vez que sai, tem gente em cima pra retocar, e a gente, pra que não precisa, assim. E como você tira? No banho sai tudo? No banho eu comprei um removedor super power que eu comprei, que a Lady Gaga usa. Gente, ela tá ficando vendo, você, tô nervosa, eu tô ficando nervosa, Verônica. Parece uma transformação, assim, da personagem, e aí a maquiagem...
sempre, né? Como sempre, vai mudando junto com a personagem. Então rola uma coisa ali mais forte, um batom, né? Inclusive os contornos e o vocês vão ver o contorno, a sombra, tudo roxo. Inclusive, você tá meio temática, porque você tá com uma sombra roxinha. Eu não sabia. Não, a blusa verde foi de propósito, mas a sombra roxa, não. Eu senti, entendeu? Mira, eu não queria falar nada, mas assim, você tá vendo? Quando eu tiro a maquiagem, sempre sobra um pouco. Eu tiro meio, que eu já tô, às vezes tenho preguiça. Fica, e o rosto fica meio amarelado. Então sempre parece que eu tô meio doente, assim, se eu não me maquio. Se eu saio daqui, tipo, saio do banho, parece que eu tô com algum problema no fígado, sei lá. Rosa, viu? É porque o perfume faz parte da minha maquiagem. E eu tenho o perfume da Glinda. É um perfume específico, que eu uso só pra Glinda. É verdade. Toda vez que você sentir, eu vou lembrar.